caminho a trilhar. Mudar meu futuro, ou ao menos tentar. Não mais irei olhar para trás. Agora eu sei o que a vida me traz. Sonhos, agora vou realizar. E a gente veio aqui para dizer que a nossa apresentação no showlivre.com também estará disponível em todas as plataformas possíveis e imagináveis da internet afora aí. Valeu, galera. Obrigado.